Seguinte, senhoras e senhores, estava eu achando que eu ia conseguir ficar 100 dias sem falar do governo Lula, né, para dar um tempo para ele, mas achei errado, otário. Bom, seguinte, cara, a gente ficou 6 anos falando da contra-reforma trabalhista. Depois a gente ficou mais 4 anos, né, mais 4 não, a gente ficou desses 6 anos, 4 anos falando da contra-reforma da Previdência. E aí depois teve a PPI, né? Que a gente também ficou falando da PPI. E aí a gente elegeu. A gente não, né? Vocês. Porque eu, graças a Deus, não votei no Lula, né? Mas vamos lá. E aí teve uma galera que votou no Lula pra... Ah, não, temos que acabar com o governo Bolsonaro. Porque o governo Bolsonaro tem a PPI. Esse governo neoliberal. E blá, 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 tá ligado? Ficou nessa. Aí elegemos. Elegeram, né? A porcaria do Lula. E o que aconteceu? O Lula desautorizou a luta contra, né, para combater a contra-reforma da Previdência. Já abriu mão da PPI também, falou que não vai mexer na PPI. Agora está sinalizando que não vai mexer na contra-reforma da trabalhista. E pior de tudo, sabe o que é isso? O cara está ferrando o trabalhador. O cara está abrindo mão de todas as lutas do trabalhador. Porém, o cara está comprando a briga identitária, tá ligado? Com essa porcaria aí de linguagem não binária. Ou seja, o cara desagrada 90% da população brasileira com essa briga estúpida pela linguagem não binária, e do outro lado tá ferrando o trabalhador não revogando as contrarreformas que foram feitas no governo Temer e no governo Bolsonaro, e principalmente a porcaria da PPI. Tá ligado? Então, meu amigo, você... Aí eu fico com dó. Pera aí, deixa eu voltar um pouquinho, porque tem meus amigos que gostam do Ciro Gomes, né? Só que, para derrotar o Bolsonaro, fizeram a escolha de votar no primeiro turno no Lula. Falaram, não, vamos derrotar logo no primeiro turno, e aí a gente vai votar no Ciro Gomes, porque nós temos que derrotar o Bolsonaro. Cara, vocês foram feitos de otário, cara. Tá ligado? Porque eu sei que vocês votaram no Lula também para ele destruir, né? Para ele derrubar as contrarreformas, porque vocês, como são ciristas, né, vocês sabem que era, além de derrotar o fascismo, a gente precisa derrotar também os avanços que o trabalhador sofreu. Opa, valeu. Então é isso, galera, tá? Um vídeo rapidão, só pra desabafar aqui que o Lula mais uma vez tá se rendendo ao neoliberalismo e abraçando uma pauta identitária idiota.